Muita companhia neste vídeo, fala aí meus nequeiros de qualidade duvidosa. Capítulo 11/3, a antiga chave. Vocês desbloquearam esse vídeo deixando 5 mil likes no vídeo passado. Pra desbloquear o próximo, 5 mil joinhas nesse aqui. Todo mundo empolgado porque esse vídeo tá saindo numa segunda-feira. E segunda-feira é dia de começar a semana assim, nesse ritmo maravilhoso. Vamos lá, né, que esse é o seu momento de entrar dentro dessa lava e mostrar pra eles que você é imorrível. Doutor Lucas, cara do queixo quadrado, vamos todos juntos. Esse é o episódio número 15. Tive que olhar aqui porque eu ia falar 16, mas é o 15 e vamos que vamos, galera. Devemos correndo. Nos abraçar. Não podemos deixar que peguem aquela chave. Corre, Neck, tá vendo? O cara já começou avisando. Hoje a gente vai tentar bater nosso recorde de ficar vivo mais tempo. Já chegamos parrudo e bolado, batendo nos caras com a base de um soco aqui, ó. Mais um foi esse. Os caras que estão jogando bombinha aqui são perigosíssimos. Dois. Eita, eita, eita. A bombinha caiu na gente aqui, machucou. Soca ele. Acha que ele ia me pegar, tão um soco na barriga. Já era, velho, já era. Pega isso aqui. Isso. Regenera pro. Caraca, negócio assim, levantando a gente, fazendo ficar grandão, hein, rapaz. Já vamos pra lá, passar pela lava. Ai, meu Deus do céu. Imagino que a gente já tá rumo a entrar nos climas e zerar o jogo, galera. Olhar de linzinho infalível que nunca falhou até agora. Já detectou mais um ponto aqui pra gente. E hoje a gente começa assim, empolgado, sinistro. Quem assistiu todos os vídeos de Neca aí, comenta eu assisti. E se você se considera um necoso de qualidade duvidosa, comenta aí também que você é um necoso de qualidade duvidosa, time Paçoca. Bora lá, pessoal. Os caras com pedra aqui, ó, entraram na lava e estão resolvendo. Se eu ficar pulando aqui, acaba as pedras. Deixa eu verificar. Ó. Neck é bom de queimada, rapaz. Olha lá. Campeão mundial intergaláctico de queimada. É uma paçoca que desvia de pedra. Aí, ó. Todos vocês tristes. E ainda toma um soco. E já era. Porque eu tô poderoso. Sou Neck Punch Man, rapaz. Vambora. Vamos subir aqui. Escalar. Quero ver Doutor e Lucas e Queixo Quadrado escalar isso aí, hein, velho. Partimos. Olha aqueles escalas, daqui a pouco aparece lá na frente, né? Pegaram uma. Olha lá! Os reis da escala! Como é que você chega aqui, meu irmão? Nossa senhora, tá bom, vambora. Eu fico bolado com isso, gasto todo meu esforço aqui de paçoca pra chegar onde eu cheguei e os caras chegam sem esforço nenhum, cara. Parece a vida. quebra ali, sai vazado. Desvia, pega o cara da espada, pega o cara do míssil e vamos que vamos, galera. Porque hoje a gente tem que quebrar nosso recorde, que se não me engano é 22 minutos, né? Que a gente bateu no vídeo retrasado. No vídeo passado a gente quase chegou lá, mas infelizmente, não sei, não vou dar spoiler. Vai lá assistir o vídeo passado, velho. Pode ser que a gente tenha quebrado o recorde, eu tô só zoando com sua cara. Vai lá, vamos quebrar isso aqui, porque não dá pra fingir que a gente não viu, né? Já viu, tá aqui, tem um negócio aqui. Vambora, galera. Quem aí vai até o final conosco? Quem aí tá assistindo todos os vídeos do canal, galera? Vamos ver os vídeos. Vamos todo mundo empolgado. Quanto mais vídeos vocês assistem, deixa like, compartilha. Melhor pra gente, todo mundo. Mais incentivo de mais vídeos e vamos que vamos, né? Semana passada tivemos vários vídeos legais aí. Gameplay do início de muitos jogos pra apresentar pra vocês. Sequência de vários jogos. Fizemos Dragon Ball Z Kakarot, a DLC do Trunks. Só brilhando, velho. Vamos lá que passamos perto de um negócio meio esquisito aqui agora. Você é persistente, doutor. Isso eu tenho que admitir. Victor... E ele também tem uns amigos para apoiá-lo. O placar deve ser 2-1. Quer uma melhor de 5? Melhor de 5? Melhor de 7? Não. Esta é a batalha final, doutor. Viemos preparados. Se todos eles não conseguirem acabar com vocês, isso conseguirá. Ah, o cara trouxe uma Pokébola quadrada, cara. Imagine que seja uma relíquia envenenada. Ela corta as energias arcanas que conectam as suas partes. Não que a gente realmente entenda essas energias, mas não é preciso entender alguma coisa para destruí-la. Que isso, Katrina? Não faça isso! Nossa! O que aconteceu, Neck? Rápido! Para o túnel! Valeu, Neck! Você viu, né? Falei que ele era bom de queimada, agilidade, desviou. Desta vez, eu não quero que vocês corram riscos. Primeiro, peguem a chave. Depois, destruam Neck. Que isso? Eu não tenho nada com isso, cara. Ousadia e alegria. Agora o negócio ficou pesado, cara. Katrina tá vindo nos pegar. Mas não, meu Deus do céu, eu sou uma pessoa tão boa. Uma relíquia de qualidade. Vai pra cá. Ah, abre isso aqui. Vamos pegar nosso... Caibalzão, rapaz, que eu não espero... Olha lá que eu não esperava nada menos do que uma peça massa, mas eu consegui ganhar a relíquia de rubi para o Neck ficar vampiro daqui a 11 relíquias de rubi.
Que coisa horrorosa. Tá, vambora. Vamos pra frente aqui. Tá ficando... A gente tá grande pra caber no lugar aqui, velho. Agora a gente vai pegar só guardiões. Porque acho que dessa parte pra frente... Ai, galera, não veio mais. Olha os caras jogando pedrinha, velho. Sai. Preciso pegar aquele maluco ali. Olha o cara do Pedrão. Peraí. Não! Nossa! Se a gente tomar mais um dano, a gente vai ser destruído, cara. Pega ele. Isso! Tamo vivo por enquanto, galera. Por enquanto tá funcionando. Quebra aqui a pedrinha. Opa! Eita, lereita. Pera aí. Aqui, ó. Pra cá. Tem que passar... Ui. Passa pra cá. Pula esse maluco. O treco verde tá impedindo que eu veja o que a gente tá fazendo. Mas calma. Calma que vai dar tudo certo. Abre porta. Vai. Ah, rapaz, tem que passar na velocidade então, né? Beleza então, vamos lá. 3, 2, 1 e... Round 2, fight! Agora a gente já sabe que tem que ir rápido. E a porta se abre e se fecha. A gente já viu o caminho. Então dá pra ir suave. Recupera meu life, por favor. Yes! Recuperação de qualidade mega incrível! Vamos pra frente, galera. Aí sim. Eita, tem uma chave ali, ó. Isso. Lá veio. Chaves. É a chave? Chegamos antes de Victor. Neck, acha que consegue dar esse salto? Ah. É, acho que sim. Assim que abrirmos a porta, com cuidado, claro, posso começar a desvendar os segredos dos séculos. Assim que abrirmos a porta? Doutor, você não entendeu nada que dizia na pintura da caverna? Não é possível compreender o que a chave representa, quer dizer, só os benefícios científicos? Ah, eu compreendo. Significa o fim do mundo como conhecemos. Temos que destruir aquela chave. Ah, isso é inútil. Neck, vá pegá-la. Entendido. Caraca, Lucas é a voz da razão. Vai, garoto. Lucas, saia da frente. Não. Dizia grande perigo. Por que você não acredita nisso? O doutor faz a estratégia. Eu só executo. A última estratégia do doutor acabou com a gente capturado. E você baleado. Me diga, Neck, isso realmente faz sentido para você? Não muito. É como eu disse antes. Não importa se o plano é maluco, ninguém nunca vai deter o grande doutor. O garoto está certo. Dois contra um agora, não é? Doutor, é hora de desistir dessa. Você também, Ryder? Me pediu pra dizer se eu achasse que você estava fazendo a coisa errada. Uma semana atrás não sabíamos nada sobre relíquias gigantes e estávamos bem. Abra você essa porta, ou deixe que Victor a abra. E descobriremos o que grande transformação significa. Pode ser ruim. Ih, rapá! Não, peraí, não! Achei que o doutor ia lá buscar a chave na raça. Tá bem, então. Vamos destruí-la. Será? Neck? Preciso que dê um jeito na chave antes que Victor ponha as mãos nela. Isso é perigoso demais. Boa. Precisou de fazer uma intervenção ali no doutor, né? Vai, Necoso! Nossa! O Victor contratou um Megazord, cara. Katrina Zord, meu irmão. Agora a batalha vai pegar. Falei que ela precisava ter o próprio jogo, cara. Olá. Tá pronta pra lutar com o Godzilla, cara. Olá, ela é muito maior que a gente. Assim que eu entregar a chave para Victor, você é todo meu. Doutor, volte pelo mesmo caminho. Eu vou atrás de Katrina. Ela tá quebrando o caminho! A gente não desabou o caminho? O doutor... Mega Blaster é forte, né? Tá bom. Capítulo 11/4, em busca da chave. Soca esse maluco. Soca esse outro. Eu quero mais uma cutscene pra gente poder quebrar nosso recorde vivo. Com cutscene. Ai, meu Deus do céu. A cutscene ajudando a gente a quebrar nosso recorde, né? Passa tempo da cutscene, a gente sobrevive. Tá bom, tá suave, tá tranquilo. Vamos que vamos, gente. Vai dar bom. Confia. Ou talvez não, né? Mas confia. Ó, bate isso daí. Cresce. Aí sim, Necoso. A gente até que precisa que você cresça um pouco também, porque a Katrina cresceu, velho. Opa! Joga pé. Tá doido. Opa! Você tá maluco? Não era pra você ter me acertado, não, cara. Tá doido? Vamos correndo. Chega de desespero. Quer dizer, a gente só tem o desespero do nosso lado. Bate esse cara. Isso! Regenera aí um pouco de life. Cresce mais um pouco.
Tá meio perigoso crescer no meio do vulcão, mas... Me liga, né? Aí, ó, mais um crescimento. Caraca, a gente tá grandão, hein? Olha lá que Catrinão, cara. É Catrina o nome dela mesmo, né? Eu sou terrível com nomes, gente. Desculpe. Ó, ó. Olha ela lá. Os caras tentando pegar as pedras. Agora, como é que você entrou se você não tá conseguindo sair? Fica a pergunta aí, né, velho? A mesma pergunta. Como é que o doutor e o Queixo Quadrado e o Lucas vão sair, sendo que a entrada era só de ida? Aí, boa burdoada, beleza, garantimos aí um ponto, sai robô. Mas que os goblins sumiram, né? Uau! Pera aí, deixa eu só ver um negócio aqui. Só pra garantir, porque nosso olhar de lince, ele está muito perfeito, cara. Nunca errou nada na história do... Vai lá, quebra mais um pouco, aumenta de tamanho. Nossa, eu acho que o nosso life nunca ficou desse tamanho, hein, cara. A gente tá muito Sonic agora, ó. Os pios na nossa nas nossas costas. Tamo bolado, tamo nervoso. O jogo tunou o nosso tamanho aí. Ó o tamanho do guardião ali. Nossa, derrotamos o guardião com um soquinho, cara. Boa. Pera aí, o cara jogando um negócio na gente aqui, rapaz. Tá doido, irmão. Vamos lá pra frente. Segue, Nicoso. Quebra aqui. Ó, life aumentando. Ih, não aumentou muito o nosso tamanho, não. Só recuperou nosso life, hein. Ei, Catrina. Acho que o deslizamento bloqueou você. Pode me passar a chave grande e pesada? Ah, esta chave. Sinto muito, mas não. Mas eu tenho isso para você. Que isso? Amanhã solta a Pokébola quadrada? Não! A relíquia envenenada agora está dentro de você. Qual é a sensação, Mac? Não. É uma sensação de tristeza. Opa! Furacão! Vem! Qual é a sensação de chamar o furacãozinho aí, minha filha? Fala comigo! Chaca-chaca! Ah, abriram um caminho para mim. Te vejo depois, se sobreviver. Que isso, minha filha? Faz não! Ah, meu Deus! Não vai durar muito nesse ritmo. É melhor achar mais relíquias antes que eu derreta. Nossa! É, tá ruim aí. Nosso life tá estragado. Nosso life tá caindo, cara! Como é que pode? Recupera mais um pouco. Vai, relíquia envenenada. Não é que foi acertado pra relíquia envenenada, tá derretendo. Colete relíquias antes que ele morra. Nossa senhora, cara! Neck, não faça isso. Pera aí, ó. Não me derrete mais do que o normal, não, meu jogo. Isso, toma essa na cara, robôzão. Vamos lá. Quebra essa pedra aqui também, Neck. Pega essas relíquias aí. Vambora, sai correndo e deixa a relíquia chegar e grudar em você. Muito bom. Nossa senhora, tamo derretendo, cara. Tamo derretendo. Vai acabar o canal, gente. Se o Neck morrer, já era. Pera aí, pega mais essas pedrinhas ali. Caraca, esse quadrinho de relíquia com 75.427 quilos de relíquia, hein, velho. Vai. Vai. Boa, meu jovem, boa. Continua. Pera aí. Vamos ter que apelar aqui, usar um Kamehameha. Rebenta os malucos. Você também, o robozinho das relíquias. Tamo no desespero, galera. É no desespero total agora. Não tá dando de certo. Vai pra frente, Brasil. Nossa senhora, tô tremendo. Doutor, tô derretendo. Que isso? A chave é nossa! Pelo menos ganhar aqui, galera. Nossa, tem uma arena de batalha ali, vai dar ruim. Ué, seguimos envenenados, galera. Hoje não é o nosso dia. Talvez aqui. Pega mais uma caixinha aí. Isso, Nicoso. Parte lá. Nossa, a gente tá até mais lento de tão grande que a gente tá, velho. Caraca, vamos usar aqui nosso poder. Humberra. Boa. Seta geral, 13 acertos aí pra gente. Bate nas caixas. E segue firme e forte, mantendo esse life aí com qualidade, velho. Não tô gostando de derreter, não. Não é muito gostoso, não, velho. Aí, pega mais essas reliquinhas aí. Caraca, reliquinha
Fugimos lindamente, galera. Mais uma bordoada no robôzão. Boom! Nem viu nada que aconteceu ali. Tamo chegando. Tamo chegando, meu povo. Ai, ai, ai. Já batemos recorde, Neck, no vídeo passado. Você precisa recuperar a chave. Não há como saber o que acontecerá se a usarem. Nossa, tem 1.427 robôs. Vamos lá, robô. Essa cutscene que não avisa que ela acaba. A gente já perdeu um life aqui sem querer. Não me bate, gente. Pera aí. Ó, o cara. Não, não, não. Bolotinha verde, não, amigo. Faz isso não. Faz isso não. Bate aí. Nossa, agora são dois caras jogadores de bolota. Não faz isso não. Eu tô com meio de life. Não! O recorde tava tão próximo, amigos. Tão próximo e tão distante ao mesmo tempo. Soca esse cara. Soca esse cara. Soca esse cara. Finge que ninguém viu. Bate nas bolotas. Isso, Necoso. Bate nele duas vezes. Isso. Ai, ai, ai. Yeah. Menos uma bolotinha aqui. Rebenta ele. Rebenta ele ali também. Pula lá embaixo, Neck. Aí. Se regenera, se recupera e vamos que vamos. Se você piscar, você nem viu o que aconteceu. E pode ser que a gente ainda esteja com o recorde. Ou talvez não, cara. Oh, meu Deus do céu. O jogo não quis deixar a gente mostrar nosso potencial. Pega aí mais um pouco. Vambora. Ó, olha os tamanhos dos robôs, cara. Ó, agora eu acho fácil você botar. Que é isso? Eu vou botar lá atrás, quer ver? Nossa, velho! O jogo que não perdoa! Neck nem está de brincadeira mais! Aí, ó. Os criadores de sei lá. Japan Studio fez o quê? Fez Neck, fez. Ih, rapaz! Tomamos, tomamos. Fez Neck 2. Eu acho que fez aquele Gravity Rush. E, enfim, né? Os caras tava brincando, não, velho. Fizeram um jogo Mega Blaster dificílimo. Vamos lá, vamos pra frente. Agora, ó, aproveita esse momento aí que a gente tá conversando e me fale um jogo que você gostaria de assistir aqui no canal, deixando um like loucamente. Eu quero saber, quero ver muita gente sugerindo muita coisa aí nos comentários. Porque se Neck tá acabando, a gente pode jogar mais alguma outra coisa depois que Neck acabar, né, velho? Então, vamos lá. Segue firme e forte. Quebra mais um pouco aqui. Chegamos lá pra arena. Vai lá, Necoso. Ó, voltou. Isso pode doer. Que isso? Nossa, tamo bem estragado, galera. Ué, o cara tem negócio de abdução, velho. A chave apelou, vem comigo. Deixarei Neck com você, Katrina. Caraca, velho. O robô de Katrina. Vem, Katrininha. Meu ataque aqui, ó. O raio. Eita, cuidado com o chão, cara. Katrina tá nervosa, velho. Pera aí, bate lá. Fecha o combo, fecha o combo. Olha ela indo pra outra arena. Safadinha. Vamos lá, vamos atrás, galera. Fugindo de todos os ataques de bola, de preferência, Nequinho. Faz isso não, cara. Ai, meu Deus. Foge, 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 foge. Pega as caixas aqui que a gente tá muito derretendo, cara. Esse derretimento não pode ser positivo. Aquecimento global é real. Vamos lá. Quer dizer, aquecimento global é real, né? Mas o aquecimento necal é real também. Vamos lá que a gente não tem mais nenhum tipo de poderzinho. Os cristais acabaram, gente. Nuzer, faliu a quantidade de cristal que a gente... Nessa senhora, fugiu lindamente, olha lá. O braço dela bugou. Toma. Não, vem cá, vem cá, vem cá, vem cá, vem cá. Precisava te dar três tapas. Vai fugir antes. Volta aqui, Necão. O tempo é que tá acabando o nosso life também, né? Acabando o nosso tempo, acabando nossa vida, acabando tudo. Boom! Boom! Aí quebrou mais um pedaço do cenário. A gente pode tentar dar uma respirada. Se a gente tomar mais uma bolota, a gente já era, né? Então vamos correndo lá. O jogo não perdoa. Corre, Necoso. Isso aqui agora tem caixa do lado aqui pra gente. Boa. Recupera, menino. Isso, foi metade do life. Pode dar as bolotas. Pega cristalzinho. Mais cristal. Isso, encheu um. Deixa mais o life aí. Do lado de cá. Neza, a mulher tá soltando kamehameha carregada aqui, velho. Ai, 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 ai. Falei, me acertou. Sai lá, boa. Pra cá agora. Vai lá. Tá achando que é um guerreiro Z. Aí, sai da frente. Aí. Calma. Vai pra frente, Neck. Oh, meu Deus do céu. Vai rápido, cara. O Neck tá bugado, velho. Que isso?
Hammer, Hammer! Ha! Segura aí! Cola nela, cola nela! Boom! Idi! Rebentou o robô com um soco, velho! Não! Adeus, querida. Prepare-se para partir. Ela era para ter seu próprio jogo, cara. Eles estão com a chave. Então nós vamos ter que ir atrás deles. Ninguém ligou para a morte da Katrina. Para as cordas. Ela ainda está viva. Vou atrás dela. Não podemos esperar você. Então vão! Caraca, Ryder, queixo quadrado. Super seguro, pula na lava, hein, gente? Caraca, vai dar bom isso aí, hein? Pegue minha mão, Simba! Mufasa! Nave do Victor, galera. Meu Deus, o negócio pegou fogo. Caraca. Haja academia, hein, velho? Os caras subiam essa corda desse jeito aí. Doutor! Venha! Pode ir sem mim. Neck, você deve encontrar a chave e destruí-la. Nossa senhora! Desvia, doutor! Você é chato, mas a gente não quer que você morre, não, cara. Charlotte, da Pokébola! Doutor, venha me salvar. Por favor. Caraca, agora o cara vai tirar a motivação da sola do pé. Olá, ficou jovem de novo, cara. Após que ele mesmo vai achar a chave, quebrar tudo, socar os malucos ali e vai resolver a coisa. Vamos acelerar o passo, Lucas. Temos que salvar o mundo e também uma certa moça. Você tá doido, irmão? Olha isso, doutor. Ainda bem que a gente prestou atenção aqui na cutscene. Nave do... Peraí. Opa, foge. Vamos pegar esses caras aqui. Sai. Vamos lá, Nequinho. Ainda, inclusive, ressuscitamos na destruição aqui, mas... Vai. Vivam ainda, irmão. Isso! Ah, moleque, todo mundo empolgado porque a Charlotte apareceu no momento certo. Ó, doutor, tá até fazendo muque assim, dando pompa, né? Como é que regenera o homem, gente? Amor, amor, leva o cara. Olha lá. Olha que cara, o sorrisinho na cara do doutor. Oh, meu Deus do céu, que beleza. Vambora, gente. É isso aí. O cara está apaixonado. A Charlotte pediu ajuda. Esqueceu que é Goblin. Ela estava achando que era Goblin, mas agora não mais. Olha lá, quebra isso aqui. Oh, a gente já tá pequenininho, mas nem tanto, né? Já começa essa fase aí com uns 4 anos, 5 anos aí de idade. Vamos pra frente, Brasil. Não, minha vez, toma isso, Robocop de... Robocop de espada. Isso, muito bom trabalho aí. Tamo vivo, tamo bem. Cuidado com esse robôzinho brilhoso, soltando raio. E abate desse maluco. Nada aconteceu, galera. Na dica. Mas jogar, bate nele. Nossa senhora, tomei uma burdoada no cotovelo na cara, né? Vai, paçoca, é nóis. Grande Neck, é isso aí. Ah, ninguém viu esse bicho sair, velho. O cara tirou o bicho visível. Meu Deus do céu, tá bom, vamos de novo. Cuidado, gente. Isso aqui, ó, já tomou um soco no queixo pra ele ficar esperto do que tá acontecendo. Já desvia dele aqui, pronto, chegamos com o life cheio. Agora vai, nossa senhora. Que beleza, tá lá. Ó, pula por trás dele, isso, né. Que cara, meu Deus do céu. O robô soltando laser aqui, velho. Tá maluco, vambora. Será que o Victor sabe que a gente tá na nave dele? Ah! Isso, pega a relíquia. Cura nós. Aê, cuidado com os feixes. Será que vamos ter neck de vidro de novo, cara? Peraí, deixa eu ver se tem alguma coisa aqui, né? Cristalzinho ficando pra trás. Basicamente apenas isso. Corre, neck. Cuidado com essas bolotas aqui. Ah! Quase. Boa. Super suave, gente. Muita calma nessa hora. Super tranquilo. Mantenham a tranquilidade. Ui! Olha lá, não. A gente vai precisar do neck estrelinha aí, velho. Do neck de vidro. Novamente. Cresce aí o tamanho. Boa. Vai passar no laser, né? Aí, que isso?
Neck, pode isso, rapaz. Lá. O Neck furtivo voltou. O Neck furtivo voltou, que beleza. Mas agora só tá furtivo metade do corpo. A outra metade não tá tão furtivo assim, né? Mas eu acho que a gente pode arrebentar o... E ir assim, né? Aí eu passo de boa? É isso mesmo. E a Bukistazão aí... Deixa eu dar um soquinho aqui só pra garantir, né? Porque nosso olhar de lince tá daquele jeito. O Neck furtivo, ele é um Neck lixão, né, velho? O cara solta as peças dele aqui e polui o meio ambiente com paçocas. Pedaços pequenos de paçoca. Vamos lá. Agas, como assim, cara? Todo mundo sabe que Neck não é relíquia, gente. É paçoca. O mundo... Nossa! Que horror! O laser deu headshot na gente. Mas calma que vai dar bom. Vem, Neck furtivo. Durou nada, né? Não sei porque que eu virei o Neck furtivo. Vamos bater esses trecos de novo e finalizar sem virar o Neck furtivo. Aí, ó. Dá um soco nesse, já era. O outro... Que isso? Que isso? Que isso? Que negócio mais impreciso. Ó, pra cá. Opa. Pô, primeiro já foi. Segundo já foi. E agora a gente passa com o orgulho de todas as pessoas. Vira o Neck furtivo, finge que nada aconteceu e segue o jogo, galera. Porque sim. Ó, passa aí, passa aí. Cheguei. Ah, velho. Faz isso não, tio. Bate aqui. Bate ali também. Rebenta essa parte aqui também. Pega mais peça. E essa aqui é uma porta rebentável? Não, não é. Nossa, que peça cheba que a gente pegou aí, cara. Achei que a gente ia... mandar benzão. Vamos lá, Neck furtivo. Pra cá, né? Ih, rapaz. Isso aqui tá me lembrando aquela parte dos Vingadores. Do primeiro Vingadores, que os caras lutam no aeroporto-aviões, sabe? A gente tá no aeroporto... Ai, ai, ai. Que medo. A gente tá no aeroporto-aviões do Victor. Vamos lá, Neck. Não, cara. Deu tudo errado. Nossa, a gente manda aqui atrás. Meu Deus do céu. A punição para a morte e a tristeza. Aí, já era. Já era. Boa. Vamos lá. Calma, gente. Calma que vai dar bom. Aguenta aí. Passa aí de boa. Corre, Necoso. Corre, Necoso. Sem voltar, hein? Sem voltar. Sem morrer. Mostrando aqui veio. Brilho de um grande guerreiro paçoca. O povo paçoca agradece, né? Boa. Mas vai lá. Show de bola. Eu queria o anime do Neck e das paçoca. Vai lá. Pra frente. Vambora. Agora vai passar, galera. Agora vai dar bom. Tá todo mundo tranquilo aí? Então segura, porque a gente vai passar bonito agora, gente. Tô confiante. Vai lá, Necoso. Pega aí toda a sua glória. Eu tô confiante, mas... Não vamos arriscar também, né, velho? Ai, meu Deus do céu. Pra lá agora. Às vezes é bom dar uma destruída. Pra cá agora. Abriu? Oi, gente. Como tá vocês? Espero que esteja tudo bem. Já desativamos o laser aqui, né? Boa. E aqui? Aqui é a nossa... É a saída? É a saída. Tá certo. Vamos lá. Que vento! Lucas, cuidado pra não ser arrastado pra fora. Ó, tô todo feliz, cara. Ele ama novamente, o cara tá... O vento... Que vento, ô Lucas, cuidado aí, né? Não vai ser arrastado pra fora, meu irmão. Você pode cair e morrer, mas a gente precisa lá salvar a Charlotte. Sai. Aê. Bora. O amor muda o homem, gente. Nada como encontrar o seu pé de meia para seguir o mundo. Opa, o vento jogando a gente longe. Meu Deus do céu, cuidado, gente. Cuidado, porque pode ser que a gente não tenha como resgatar a Charlotte se não tiver ninguém pra resgatar a Charlotte. Porque a gente foi empurrado pelo vento, jogado para fora do aeroporto aviões, o Victor. Olha lá, o espadinha. Adoro a câmera quando ela fica lenta. Olha lá, os caras chatando boba. Pera aí. Tô pensando o quê, rapaz? O míssil vai me parar? Não! Aí, ó. Já era a sua armadura e a sua arma. Vambora. Hashtag Neck pode isso. Pra cima ou pra baixo? Eu gostei que o vidrinho fica tipo uma armadurinha pro Neck, né? Um coletinho e tal. Olha lá. Desce aí mais um pouco. Agora esses robôzinhos aqui, velho. Esses robôzinhos aqui que eu nem lembrava deles. Vai ficar jogando um raiozinho. Toma isso. Mais isso e isso. Agora você também. Toma essa bordoada. Antes de você se recuperar, já vai tomar mais duas. Suave. Olá, Necoso. Belo trabalho, inclusive, pra ir morrer do lado do cara, né? Que você é gênio. Gênio. Volta aí. Recomeça. Pelo menos a gente volta aqui, né? Vai lá. Caraca, vocês viram? Que timbre de qualidade, velho. Agora vamos lá. Cuidado. Porque se tomar um míssilzinho, já era. Ó, o Neck furtivo. Ele tem um de life. Não! Nossa, que susto, cara. Achei que eu não ia conseguir acertar ele com a distância. Ah, o cara joga raio no chão.
Tá achando que é Zeus. Beleza, gente. Vamos pra cá. Quebra esse treco aqui também. Opa. Ah, mais peça só. Tô achando que era baú. Infelizmente, não é baú. Mais um pouco. Aí, cresce mais um pouquinho, né, Coso? Cara, por que os caras têm uma caixa de relíquia no meio do nada assim, né? Vai lá, vai lá, vai lá. Ryder. Tio. E o vulcão entrou em erupção? Neck! Boa, calma. Boa! Segue firme e forte, velho. Meu filho, o Ryder escalou coisa sem corda. O Ryder é o grande aventureiro, ele não vai perder pra um vulcãozinho, chefe. Boa! Tem que fugir do laser! Neck furtivo, bate nesse botão aqui. Neck volta ao normal. Isso. Vambora, Neck furtivo, volte. Cuidado com esse robozinho aí que ele pode ser perigosíssimo. Bate nele. Bate no botão. Agora vai. Volte. Oh, o robô tá vivo ainda, velho. Sabia que ele tava vivo. Vambora. Muita calma, muita calma. Bate aí. Bate aí. Bate aí. Tomamos no laser, velho. Esse laser é mais letal do que tudo, cara. Volta aí. Pera aqui. Bate nesse, bate nesse. Sai correndo, sai correndo, sai correndo, sai correndo. A gente vai fazer um speedrun agora, galera. Bate correndo, bate ali, vem pro lado de cá. Bate correndo nessa parte aqui também. O Robocop tá soltando raios, é isso? Tá pensando o quê, meu irmão? Opa, pera aí, bate nele aqui, ó, vai lá. Uma bordoadinha, um soquinho em cima. Neck furtivo, bate o botão, volta aqui, pega aí, neck furtivo. Quer dizer, não precisava disso, né? Vai neck furtivo de novo. Negocinho soltando laser, a gente já bateu ali de novo. Vem cá, vamos repetir o procedimento. Deixa aquele robô ali, né? Quem precisa de lutar com ele? Vem cá. Boa. Quebra esse negócio aqui também. Vem cá, robozaiada. Pra cá. Ai! Pera, quase que eu fui, mas não fui. Ai, meu Deus, de novo. A mesma história. De novo. Nossa, como assim, cara? Olha lá, os pedacinhos de paçoca destruídos. Volta aí no começo de novo, calma. Calma que vai dar tudo certo. Boa. Segue forte, galera. Vamos que vamos. Boa. Quebra aqui. Aquilo ali foi apenas um treinamento de speedrun. Agora que a gente vai brincar. Ó o laser, ó o laser. Boa. Quebra aí. Tem que ser rápido, galera. Speedrunner tem que ser rápido. Partiu. Partiu. Jogou o ataque ali no robô. Terminou de matar ele dessa vez. Então dessa vez pode ser tudo diferente, hein, cara. Aqui que a gente tem que sobreviver, ó. Já vem dar um soco nesse primeiro robô aqui. Dá uma desviada. Pega os cristais. Soca, soca. Não. Nossa. É muito dano, cara. Vou apelar. Vamos, deck furtivo. Às vezes apelar é o que a gente precisa para continuar respirando tranquilamente. Aí. Mais um pouco, amigo. Cá. Aqui. Recupera seu life, né? Eu aumentei o neck pra gente poder recuperar aqui e aumentar o life. Porque se a gente tiver. Aumentou só isso? Nossa, eu me achando um gênio aqui falando que a gente pensou bem. Se a gente tivesse com o neck furtivo, ia aumentar nada porque o life dele é um de life e tal. Aí me vem essa brincanagem aí. Recupera aí um pouco de coisa pra gente. Ó, ó, aí, boa. Belo trabalho, gente, belo trabalho. Ui. Tá, valeu também, né? O robô tratozinho tá na brincanagem. Ai, rapaz, aí, pera aí. Vai. Ah, tá. Que medo, achei que a gente tinha explodido aqui. Agora a gente explodiu, foi tipo uma premonição, sabe? Volta onde? Nossa, volta aqui, ok, calma. Calma que tá bom. Eu fico aqui pensando onde que a gente vai voltar, cara. Então vai voltar muito ou pouco? Corre, Necoso. Ui! Bate nele, bate nele. Você tentou matar a gente a última vez, cara. Não deu certo, né? Excelente. Quebra aqui. Não pode dar espaço pros caras, não. Os robôs, eles não têm muita malemolência pra virar rapidaço, não. Então, se você passa pelas costas dele, pode ser uma grande vantagem. Quebra aí pra gente poder fechar pelo menos uma barra de cristal e continua firme e forte, meu povo. Grandes amigos amantes de Neck no PlayStation 5. Vamos lá. Mais pra frente. Quebra mais um pouco aqui. Boa. E pra lá agora. E agora vai cá. E agora Neck furtivo neles. Tem que ficar pensando em tudo isso, tudo junto misturado. Oh, câmera lenta! Ué,
Eu morri pra isso. Doutor, era apenas uma pegadinha. Até eu caí na pegadinha. Espera, o que acabou de acontecer? Parece que tudo voltou ao lugar. Mas estão atrás de mim. Chega de andar escondido. É isso, o Neck Furtivo já era, né? Fazer o quê? Aperta F nos comentários pro Neck Furtivo aí. Ah, segue firme e forte. Capítulo 11, 12/2. Chega de andar escondido. Meu Deus do céu. Ok, então a gente para por aqui. Obrigado por terem assistido. Espero que tenham gostado. Um grande abraço a todos vocês. Deixa like e assista outros vídeos do canal. Que tal agora clicar em Agazo? Clicar em vídeo? Assistir um vídeo que você gosta, que não é de NEC, comentar lá que você veio do NEC e que você tá assistindo um outro jogo que você tá curtindo. Um grande abraço, valeu e tchau.